Estou vendo. Você espera a câmera já. Sim, não tem piada. Cada é que tu tramila? Nos seus 15 anos, pá. Não interessa. É assim que se evolui, não é? A menina acha assim, assim. Não é? Foi. Juiz bandeira. Dois pontos primeiros para vir juiz. É. Está tudo bem, está a sair. Já. Se fizer que eu estou a Não se vê tão bem quando se está a ver pela máquina. Ah, tu olhas para cima, é o que eu faço no telhado. Epá, estamos a falar, mas isto vai ficar gravado. Sim. Com muita coragem de estar aqui, Serita, não sei se é possível. Está a chegar lá.